Give it to go in the bird. Bobo can see that. See that? Et pas ça, ça y a toi, il a mal à y aller. Que aconteceu aqui é uma coisa triste, tudo nunca viu, uma história grande na nossa sociedade. Porque quando perguntaram de onde aqui na Torá, dizem, nunca viu. Está fazendo muita sensação. Então, quando baixou a água, comecei a vir fazer de novo. Assim está tentando aparecer nova vida, mas é por isso que está organizado daquela forma de fazer uma chamba de feijão para ter alguma coisa, porque não tem maneira de fazer fome. Nem comida aqui não temos. Nem só eu sozinho, a área toda do quadrado do bebê não tem comida, cheia toda assim. Aê! Moçal, para mim, você me deu a bolha no cuno. Ah, mas chamba é que nós organizamos porque não tem maneira de fazer aquele segundo época não valeu com bicho, mas é por isso nós gostava perto de feijão para ser alguma coisa assim, negociar até de rendimento pouco para ajudar a criança em casa de comer. Je vais te faire un petit peu de temps.